deixa ele fechar ali, né? Já fomos ver o mirante, agora nós vamos para a gruta para depois ir para a Cachoeira Paulista. Lá é a Cachoeira Paulista. Cuidado aí! Quer ajuda? Então, chegamos aqui na Gruta Nossa Senhora de Fátima. Vamos visitar a gruta. Olha esse ali, que grande. Ela é bem rotinha. Não, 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 não parece isso. Mas eles botam um livro aqui nele, ó, pra crescer assim, ó. Ô, Rico, será que nós vamos ter que subir esse morro aí? Quer voltar agora? Quer desistir? Morrinho pra chegar na gruta. O que que foi? Não, dá que esses dois estão vindo. Onde é que esses dois estão vindo a pé? Putz! Será que tá longe? Nós devíamos ter perguntado. Oi, tu acha que o motorhome subia aqui, Rico? Pergunta pra onde aqui é. Já tem mais caminho. Tem que ir. Aqui é uma bifurcação. Se vê que uma placa ali. Ah. Olha que frio aqui. É, tá seguindo, ó. Tá seguindo, ó. Bom dia. Estamos passando por outra estação, estamos chegando na gruta. É isso aqui, olha. Não, não é só uma. Estamos chegando na gruta. Santuário Ecológico Nossa Senhora de Fátima. Olha só que rochedo. Thank you.
pessoal, muito lindo, vale muito a pena conhecer. Gruta Nossa Senhora de Fátima, aqui em Doutor Pedrinho. Não paga nada para entrar. Entrada livre. Olha, a décima queda de água. Que de graças alcançada. Pessoal, vamos finalizar o vídeo por aqui. Esse foi mais um lugar que a gente conheceu, Gruta Nossa Senhora de Fátima, que fica em Doutor Pedrinho. Vale super a pena, né, amor? Oh, recomendo. Super recomendo. É... quantos quilômetros de Florianópolis? 190, 200 por aí, né? Essa faixa. De Florianópolis. Não paga nada para entrar. Então, ficamos por aqui e até o próximo vídeo. Tchau. Para baixo, todo mundo santo ajuda. Agora vamos para onde? Destino a... Camping. Isso, vamos lá pro camping. Espera o nosso massa também, espera o nosso próximo vídeo. O que tu vai fazer isso aí? Vou inventar uma tábua de churrasco. Que top.